vamos. Vem me visitar hoje aqui. Eu quero conhecer mais de ti. Espírito vem, Espírito vem, Espírito Santo. Espírito vem, Espírito Santo. Yes.
ministrar um só, pastor. Que Jesus cumprisse a promessa de promessa. A promessa que ele havia feito. Ei, tu fostes batizado com água, mas eu vos batizarei com o Espírito Santo no fogo. Você quer a Bíblia? A Bíblia diz que durante 10 dias, dentro do cenáculo, os discípulos clamam ao Senhor: cumpre a promessa. Imagino eu, o primeiro dia o povo está clamando: Senhor, cumpre. O segundo dia, o Senhor, cumpre. Terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono. Aí o texto diz que no décimo dia, oh meu Deus do céu, aí vem Lucas escrevendo: e eis que veio do céu um som como de um trono bacana.
Seems.